Sinal mais forte mesmo. Aí tem um monte aqui. Tá por aqui. Aqui, gente. Já começamos a encontrar as peças valiosas, gente. Olha o que nós encontramos aqui já, pessoal. Eu vou levantar um pouco, gente. Meio enferrujado, acho que devido à água aí já, né, pessoal, ó. Ele já começou a dar aquela enferrujada já. É terra. Cheio de terra, gente. Um bonito vasinho, viu? De metal aí, ó. Ou de cobre, não sei, acho que é metal. Uma boa limpeza, ele fica top, hein? Pegou os detalhes, Jane? Isso. Aí, gente. Bonito, hein? Segura aqui, gente. Deixa eu dar uma conferida nesse buraco. Pessoal, tem um. Mais um sinalzinho aqui, vamos ver o que que é. Nossa, gente. Esse detector pega fundo, pessoal. Pegando o jeito dele, ó, a caca de vidro já começou a sair aqui. Vamos ver. Tá meio misturadão. Pega aí, gente.
Olha o que que era aí, gente. Nossa. Esse coisa de papel alumínio. Vamos levar para reciclar, né, pessoal? Tampar esse buraco aí, a gente vai... O buraco tampado, pessoal. Vamos dar continuidade. Só vou cavar sinal bom. Mete lixo aqui, tem a vontade. Tá dando um sinal meio fraquinho aqui, ó. Mas o ID é alto, pessoal. Vamos lá. Será que já saiu? É, parece que já saiu, pessoal. Ah, Jana, aqui, ó. Chegou a amassar, Jana. Eita. Ah, será que era da casa, Jana? Nossa, tenta voltar aqui, pessoal. Será que era o número da casa dela? Vai saber, né? Número 50, pessoal. Pode ser dela, pode ser de outra casa também, né? É, de algum vizinho. Que ficou mais destruída. É. Em todos os casos, pessoal, vou guardar aí. Pra estar mostrando pra ela, se for dela. Se não, ela vai procurar o vizinho aí que perdeu o número, né? A gente não sabe se é da casa dela, de uma casa pra frente, de uma casa de lado, né? Segura aí, Jane. Deixa eu tampar o buraco. O número é 50, pessoal. Também, pessoal, ó, uma procura por esse sinal, pessoal, ó. Sinalzinho de 80. Vamos pegar fundo, já vou cavucar fundo, gente. Já saiu? Tá calor, Jane? Tá. Saiu de primeira esse, hein? Ah, pessoal. Aqui sim, já. Não, não para, hein, gente? Porque da chuva até que tá, ó, não tá muito legal porque tá sujo, pessoal. É. Mas é um sino duplo de folha, né? Tá meio sujo. E isso aqui é prata, viu, gente? Pode esfregar aqui, a gente já vê que é prata, ó. Muito bonito, hein? Bom, a gente vai cumprir o buraco aí, já nós rota aí, pessoal. Vamos lá. Top, hein? Sinal ferroso, pessoal.
Tem um sinal bom aqui, tá muito fundo. Vamos cavucar para ver o que que é. Tá marcando aqui mais de 20. Parece que bateu alguma coisa. Hã? Parece que bateu alguma coisa. Também tô achando que bateu aqui já. Soltou um barulho aqui. Tem um botão de camisa, gente, ó. É. Será que vai ser? Um saco de vidro. Esse é vidro antigo, tem um R aqui marcado. É. Depois bateu, viu, gente? É, com certeza. Que era aqui, já. Pedaço de alumínio. É, vamos levar para reciclagem, né, pessoal? Porque fazer o que? Faz parte. Tá com um sinalzinho de 13, 14 aqui, pessoal. Vamos cavar para ver. Bate alguma coisa aqui já. O que é isso aqui? Ah, é um ferro de construção, pessoal. Vou tampar o buraco aqui. Vou no cantinho aqui, já na dá para reciclagem. Vamos ver se eu identifico outro alvo aqui. Aqui tá dando um alvo de 30. Já saiu? Já saiu já, gente. O que que era? Um papel alumínio aí, gente. Vamos lá, tampar o buraco. Gente, deu outro sinal aqui. Ó, solteia. Vamos ver. Ah, é a continuação dela mesmo. Mais outro pedaço, gente, da chapa de fogão. Chique, hein? Muito bonito. Mais um sinalzinho de 48. Cuidado, Nara, que tem espinha aí, ó. Mostra para os nossos amigos internautas aí. Que... uma arvorinha aqui, né? Cuidado, hein? Meio abandonado, né?
Tem sim até na folha. Hã? Tem sim até na folha. É, cuidado. Vamos saber o que, que é, gente. Só deixar nos comentários. Olha lá, ó. Já saiu aqui. Ah, será que ele pintava, gente? Isso aqui é aquele tubo de... De tinta. De tinta antigo, ó. Mas antigo não é malha tampa. A pontinha aí, ó. Então acho que ele mexia com pintura, viu? Esse povo antigo sempre fazia alguma coisa aí, né? Acho que devia ser das obras de arte deles aí. Tá bom, gente? Vamos tampar o buraco aqui? Eu vou colocar ali e a gente já vai continuar já, hein? Não vai perder tempo, não. Passar aqui. Cuidado aí que esquina. Aqui já tem um sinal de 92, gente. Muito alto. Tá entre meio esse tijolo. Deve ter caído da parede aqui, do alto aqui, né, Nara? É. Certeza. Vamos ver. Cuidado aí, Nara. As destroças, né, da casa. É. Opa. Nara, já deu um brilho aqui, Nara. Opa. Tá treinando, hein, aqui na... Na Yara do céu. Eu acho que agora achou o lugar certo, hein. Meio das raízes aqui, gente. Ó. Peraí, né? Rapaz, que coisa chique. Será que isso aqui era o véu, será? É, o véu, ó. Tá até amassado aqui, gente. Muito importante essa peça que nós achou, por pertencer a uma família famosa aí, pessoal. É, a gente fica até emocionado aí. Então, muito bonita a peça. Segura aqui, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Você pergunta tambor, né? Argola. Acho que é argola de corrente aí, pessoal. Será que na época deles tinha também escravo? Será? Não sei, gente, né? A gente vai com a imaginação lá em cima, porque um tinha café, né? O outro, né? A gente não sabe dizer certinho. Mas se alguém souber da história real, pode colocar nos comentários aí. E fica à vontade aí, tá bom, pessoal? Então esse aqui, essas duas peças nós encontramos. Esse outro eu vou colocar ali para reciclagem. E a gente já vai dar continuação aí. Tá? De 4, 7, gente. Por ser fazenda, a gente vai cavar. É, aqui, né? Já achei já. Aquelas coisas de arame. Tô levantando muito rápido, né, Nara? Tá. Até você pegar o jeito aí. Isso aqui também eu vou pôr lá em cima, lá, gente. Pra não machucar ninguém. E vamos continuar aqui já. O arame sempre presente, né? É, esse aí tá pra outro lado. Opa! Sinal de 93, gente. É 93. Tem que tomar cuidado com os espinhos aqui, gente. Tá na flor da terra, viu? Nossa, grama.
Vixe, ficou doido na área. Galera, ó. Vou ficar mais pra cá. Eita. O que será isso aqui, gente? É, Nara, olha aqui. Ó. Tá mostrando pros nossos amigos internautas? Ó. Agora saiu aqui, gente. Nossa. É um bule antigo, gente. Um bule. Sem tampa, gente. Todo trabalhadinho aqui, ó. Muito bonito. Isso aqui eu acho que era o que ele usava no dia a dia para tomar o café aí, viu, pessoal? É? É? Top demais, hein? Chique. Chique, né? Segura aqui, Nath. Deixa eu passar o pinpoint de novo aí. Não tem mais nada aqui, não. Tampar esse buraco aqui, gente. Tampar aqui pra... Vai ficar algum animal, alguma coisa aí, né? Vou mostrar aqui pra vocês certinho. Mas é isso aí, pessoal. Muito bonito o bule. Besouro? Formiga. Formiga? Nossa! Saúva! Mas top, hein? Vamos lá. Vamos caçar de volta nessa ruína aqui, gente. O sinal é alto. Está na flor da terra. E aqui pode ter de tudo, viu, gente? De tudo um pouco. O que que era isso, né? Será que era... Era parte de uma marmita aí. Será que pertenceu a eles? Né? Vou colocar ali perto da ruína ali. Vai dar um jeito de levar pra reciclagem aí, pessoal. É o que a gente procura. São umas coisas valiosas, né, pessoal? Mas como é fazenda deles aí, pode ter tudo, né? Vocês vão achar tudo. Outro sinal alto aqui, gente. De 92. Tá bem no canto da ruína aqui, né, Nara? É. Parece que até uma marcação aí, gente. Vamos lá. Ixi, acho que eu já bati no negócio aqui, gente. Ah, olha lá, Nara. Acho que eu já até bati aí já. Ó. Ixi, o que, que será isso aqui, gente? Pedaço de ferro. Epa! Isso aqui é prata, gente. Será que isso aqui era da banheira dele lá que ele tomava banho, gente? Hã? Pode ser. É, pode até ser, ó. Deixaram para trás aí. Muito bonita a peça. Será que tem mais alguma coisa aí dentro? O que, que é que tem aqui, gente?
de pedaceira de ferro aí, viu, gente? Nós vamos tampar o buraco aí e a gente já vai dar continuidade aí. A peça é bonita, hein? Bem no pé dessa plantinha aqui, gente, ó. E agora, como é que nós vamos fazer? Sinal de 67. Tem um pedaço de alumínio aí, gente. Mas tá bom, né? Fazer o quê? Prego aqui, gente. Vamos lá. Um sinalzinho de 20, 22, gente. É um objeto redondo, tá? Pelo sinal aí. Lado aqui. Saiu aqui já, gente. Por enquanto é esse prego aqui. Parecendo uma chave isso aqui, ó. E tá com uma, tá com é uma chavinha daqueles maleiros antigos, peraí. É uma chave mesmo. Uma chavinha, gente, daqueles cadeado antigo, bem antigo mesmo. Vou virar do outro lado aqui, ó. É uma chave mesmo, tá bom? Pra vocês, tô usando o simplex aqui, tudo abandonado aí, gente, ó. Aqui assassinaram uma moça aqui, já deu um sinalzinho aqui de 22. E olha o que eu acabei de encontrar aqui, gente. Uma aliancinha de inox. Que top, hein? Vamos limpar aqui para nós ver. É essa inox mesmo.
É daquela que roda aí, né, gente? Essa aqui é daquela que tem um Pai Nosso aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem, ó. Mas top, hein? Show! Olha aí. É, simplex mais. Esse é o detector do momento. Top de linha, hein? Top de linha. Mais outra. Esse aqui já fazia tempo que tava aqui já, hein, gente, ó. Essa tá toda arregaçada. A marquinha dela, ó. Mas top, hein? A marquinha tá até bonita aí. Simplex. Buraquinho raso. Mais uma moedinha. Eu tô usando o Simplex. E o primeiro sinalzinho já saiu aqui, pessoal. Moedinha de 25 centavos aí já. Top, hein? Primeiro alvo 2004. Chique, hein? Show de bola. Vamos lá pro próximo. Vamos lá, meus amigos. Cuidado com os espinhos aí, Jane. Tá dando um sinalzinho bem fraquinho aqui, gente. Garanha aqui. Já saiu de primeira, pessoal. Pera aí, gente. Deixa eu abaixar aqui. Vem aqui. Veja só isso aqui, gente. Gente, ele esquece que eu sou baixinha. Pronto, Jane. Pegou? Será que isso aqui pertencia à avó dela também? Ou é da casa dela mesmo. Vixe, esse aqui tá parecendo um abridor de garrafa, sei lá, pessoal. Embaixo tem outro negócio aqui, ó. Eu acho que é um abridor de garrafa, hein? Mas depois de uma limpeza, hein, pessoal? Ela vai gostar muito desses achados que nós estamos encontrando aqui, ó. Vamos devolver para ela. E vamos lá. Tampar esse buraco aí, vamos que vamos. Boa tarde, a gente tava ali mostrando as coisas para vocês. Encontrei esse sinal aqui, pessoal. E tá fundo, viu, gente? Já tá dando sinal. Pra cá, gente. Será de feia? Será que era da casa já? Sabendo. Nossa, ainda tem aqui, viu, gente? E fundo, viu? Tá perto agora, hein? O que, que é? Tá dando pra ver aqui já. Deixa eu baixar aqui, gente. Aqui, ó. Não dá pra ver escuro aí dentro. Olha lá a marca lá, ó. Vem aqui, pessoal. Ó. Gente, então aqui tá dando, ó, 20, 40
Uns 50 centímetros de fundura o X-Terra pegou aí, ó. Nossa, o que, que será que é isso? Tá parecendo um prato esmaltado. Vai com cuidado. Vem aqui nessa lateral aqui, ó. De cá, ó, de onde eu tô. É. Ixi, acabou com mais. Tá fundo, viu, gente? Esse eu tirei inteiro. Olha lá, gente, ó. Parecendo um prato, já. Cuidado. Um tijolo de cal. É uma pedaço de teia, pessoal. Jana, esse é o inteiro. Olha, gente. Um prato. Isso aqui é antigo, hein, gente. Nossa. Tem que tentar limpar ele aí pra não estragar. Olha aí. Deixa eu subir aqui um pouquinho pra eles verem. Olha aí. Um pedaço dele ali, ó, Jana. Devagarzinho, porque... Não podemos limpar muito, não. Vamos senão... limpar ele em casa. É, ó. E depois a gente posta lá... na comunidade. Comunidade pra vocês. Tá bom, pessoal?